ensinar para vocês como é fácil e seguro acender uma lareira ecológica Sommer. Basta ter o fluido indicado, que é o álcool 92.8, né, de cereais ou etílico, nós estamos usando o etílico, e um acendedor. Ambos encontram na Sommer. Vamos lá? Basta despejar o álcool na garrafinha normal, né? Pode dar pequenos respingos ou respingar um pouquinho para fora, não tem problema, passa um paninho, né? O compartimento dessa lareira ele é único, então esse álcool ele vai indo para lá, só que ele tem que vencer a barreira da fibra cerâmica, né? Lembrando, as lareiras da Sommer têm 4 camadas de fibra cerâmica, isso dá mais segurança e mais autonomia. Vou encher os 2 compartimentos e pronto, aqui a gente já consegue acender. Clica fora, deixa a chaminha aparecer e aproxima. O outro lado não acendeu, né, devido à manta cerâmica, então ela protege, ela não deixa passar para um lado para o outro, por isso a lareira não queima fora da saída da chama. Vamos acender o lado de cá também. A capacidade máxima dessa lareira é 3,5 litros, nós acabamos de acender com 1 litro só. Então ela demora um pouco mais para ficar acesa, mas olha que legal, todas as chamas elas saem dos furinhos lá de dentro, né, pré-dimensionado pela Sommer, aqui a gente consegue ver bem, ó. Isso que dá segurança. Lembra que a gente acendeu esse lado e o outro lado não ficou aceso? Por quê? A manta, ela isola, ela é um selante. Ó, consegue ver bem. Outra curiosidade bacana é a chama da lareira, né? Logo quando a gente acende a chama, ela está bem azul e depois ao longo do tempo ela fica amarela. Geralmente o pessoal gosta mais da chama mais amarela, que acha mais bonito. Mas a chama azul é a chama mais forte, que tem mais potência. Porque logo no início da queima, como é álcool etílico hidratado, ele queima e gera hidrogênio, né? E aquele hidrogênio aquece, tem muita potência. Então depois o hidrogênio sai e fica somente o álcool mesmo, né? E dá essa chama mais amarelada. Mas as duas chamas são muito boas para nós. De uma maneira muito fácil, você tem a sua lareira Sommer acesa na sua casa, com segurança e trazendo aconchego.